Salve, salve, galera! Eu sou o Marcel, instrutor de paraquedismo. Estamos sabadão aqui na Queda Livre, em Boituva, para fazer um salto duplo com a Simone. Diz aí, Simone. E aí, vamos saltar. Tudo jóia? Tudo certo. Conta pra gente aí, primeira vez aqui em Boituva. Primeira vez em Boituva. Da onde surgiu essa ideia louca de saltar de paraquedas? Presente, meu. Presente do marido. Ah, é? É. E cadê ele? Apresenta aí pra gente. Edu. E aí, Edu? E aí, pessoal? Beleza, cara? Beleza. Ganhou de presente um salto? De aniversário. Legal, presentão, hein? Vamos se jogar? Vambora. E aí, Tony, vamos jogar esse maluco lá? Jogar ele lá de cima, cara. É isso aí. Show de bola, vamos se divertir então, Edu. Vamos lá então, Simone. Seja bem-vindo à Queda Livre. Obrigada. Vamos fazer nosso treinamento e se jogar 200 por hora, bora lá? Bora. Então tá bom. Bem-vindo ao mundo do paraquedismo! É isso aí, curtiu? Pessoal, valeu! Aqui tá todo mundo. É isso aí, valeu! Parabéns pra você nessa data querida! Muita felicidade, muitos anos de vida! Parabéns! Isso aí! Isso aí, galera! Isso aqui, ó, é a Simone, deu de presente o salto pro marido e veio saltar aqui em Boituva na Queda Livre. Vem pra cá também!